Eu vou apresentar para vocês os acessórios que a gente desenvolveu para essa nova moto da Kawasaki, a R6M. Começar pelo retrovisor. O retrovisor, na verdade, não é um produto exclusivo para essa moto, ele é universal, serve para vários modelos, tá? Temos a opção preto e prata, com a lente fumê ou azul. Os pezinhos de guidão também não é um acessório exclusivo para essa moto, serve para várias motos. Nós temos a opção polido, que no caso é esse, mas temos também verde, azul, vermelho, dourado. Além dos pesos de guidão, nós temos agora o slider, que é um produto agora exclusivo dessa moto, esse está aqui, diversas opções de cor. O slider, para quem não conhece, protege a moto em caso de quedas e tombos, protege tanto a carenagem quanto a parte do motor. O escapamento, que é exclusivo para essa moto, esse daqui é o formato trioval, Coyote TRS. Nós temos também diversas opções de cor, tanto o preto como está aqui, temos o bronze, acetinado, fibra de carbono e a boca na opção polido, como essa, e também temos a opção preta fusca. O escapamento acompanha também um acoplamento em aço inox, que vai servir para ligar o escapamento à curva do motor original. Temos o sliderzinho de balança, que além de servir para suporte no cavalete traseiro, também protege a balança em caso de alguma queda. Temos o bagageiro de chapa. Esse bagageiro, além do visual muito bacana, ele é cortado na laser, numa máquina de corte a laser, então você vê que não tem uma solda. Então você também, se você está retirando, tá? É só você desparafusar aqui e tirar, e ele fica com uma alça para o garoto estar correndo. Temos vários acessórios, esses foram que a gente desenvolveu para essa moto, e agora vamos para o principal, que é escutar o som.